Tô aí, ó, com uma falha. Pare, freios, falha, né? Luzinha do ABS acesa, tá? Nós vamos fazer um teste aqui, ó, pra fazer parar esse buzzer, tá? Você deve estar com o carro ligado, todas as portas fechadas, sistema de ar abastecido. Aí eu vou desligar o carro. Desliguei. Agora eu devo contar 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Ligo a ignição, vou contar 15 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Piso totalmente no freio até o fundo, conto mais 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Solto, desligo a ignição e conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ligo a ignição novamente, né? Deixa ele fazer o check. Aciona a partida. Tá lá, ó. A falha sumiu. É só seguir esse procedimento e fazer que dá certo, tá, pessoal? Faz exatamente nesse tempo que eu fiz. Procurem assistir o vídeo e prestar atenção que, ó, ele apaga a falha na hora, tá? E para de tocar esse buzzer chato aí. Tranquilo, pessoal?